bom que vocês vieram almoçar comigo hoje. Essa semana nós não tivemos o nosso vloguinho de compra, né? Que geralmente é na sexta-feira ou no sábado, porque eu não precisei comprar nada. Mas o almoço de hoje vai ser bem simples, mas gostoso, gente. Muito gostoso. Eu tenho certeza que vocês vão gostar. Eu vou fazer uma lasanha, mas eu vou fazer uma lasanha de espaguete, sabe? Aqui no canal já tem essa receita, tá? Então depois, se vocês têm curiosidade, vai lá dar uma olhadinha. Lasanha de espaguete, que é muito fácil, eu acho muito mais rápida do que a outra massa e mais barata, né? O macarrão espaguete é bem mais em conta do que o de lasanha. E eu gosto mais. Eu particularmente prefiro o de espaguete. Então, esse que vai ser o nosso almoço de hoje, espero que vocês gostem. E eu vou mostrar para vocês o que eu vou usar. Eu vou usar o espaguete. Esse aqui, ele é de whey, ele não é o normal, tá? Então, vou usar espaguete, azeitonas, molho de tomate. Hoje eu vou colocar milho verde. Eu sei que vai ter briga, alguém vai ficar catando no prato, mas eu tô com vontade de comer com milho. Vocês que me acompanham sabem, meu filho não gosta nada de milho, mas vai ter milho. Presunto, mussarela. Simples assim, mas que fica uma delícia. E eu tenho certeza que vai ser, ó, sucesso de gostosura. E também hoje nós vamos falar um pouquinho desse pote de Natal. Eu vou falar para vocês quanto que deu o nosso pote, porque eu já contei para ter certeza que vai dar tudo certinho e vou explicar para vocês. Então, vocês querem saber quanto que vai ser o pote de Natal para vocês? Eu vou falando no decorrer do vídeo, tá bom? Então, vamos começar a preparar esse almoço. Aqui, deixa eu mostrar aqui para vocês, deixa eu virar a câmera. Tem que ser com cuidado, né? Eu já vou colocar a água para ferver para o macarrão. Então, assim que ele estiver fervendo, eu volto para mostrar para vocês, para não ficar um vídeo grande, né? Enquanto a água ferve, eu já vou começar a colocar o milho para escorrer. Eu não vou usar a lata toda, mas eu vou usar pelo menos a metade de uma lata de milho verde. Deixa ele escorrendo toda a água. E vou picar também as azeitonas. Gente, é muito fácil mesmo essa lasanha. Fácil e rapidinha, né? E nós adoramos. Meu marido é apaixonado com lasanha. Pode fazer lasanha todos os dias que ele come feliz. Eu confesso que eu também. Eu sempre falo que eu tenho um pezinho na Itália, porque eu gosto muito de massas, gosto muito de pão. Então, esse que vai ser o nosso almoço hoje, dia 10 de novembro. E eu sei que vocês estão curiosos para saber do nosso pote de Natal. Então, eu resolvi falar sobre o pote, porque os sorteios vão ser feitos 2 semanas antes do Natal, tá? Porque eu quero que dê tempo de todo mundo receber o dinheiro e poder fazer o que quiserem, né, com o prêmio. Eu falo que eu gostaria muito de alcançar o máximo de pessoas, né, possível para poder ajudar no Natal. Então, essa foi a forma que nós encontramos para ajudar um pouquinho a vocês, os meus inscritos, que me ajudam tanto, né, que estão comigo. Então, esse sorteio vai ser feito 2 semanas antes do Natal. A data ainda eu vou estipular. Isso também eu queria conversar com vocês, queria sugestões para vocês deixarem nos comentários para mim. Se vocês preferem um dia em especial da semana, um horário em especial, porque eu sei que a vida aí no Brasil também é corrida, né?
Então, qual o dia que vocês preferem que seja feito esse sorteio? Se é um dia durante a semana, se é um final de semana, se 8 horas da noite está bom, ou se vocês querem um pouquinho mais tarde para dar tempo de chegar do trabalho, tomar banho, colocar o telefone para carregar. Então, vocês deixem aí no comentário para mim, tá bom? Para mim saber e marcar a data dos sorteios com vocês. E eu vou avisar mais no início de dezembro, que dia que nós escolhemos para fazer os sorteios, tá? Então aqui eu já piquei a minha azeitoninha. Então não vou usar um vidro também todo. Hoje os passarinhos tá tudo cantando, gente, tá tudo contente. Porque tomou banho, ficou um pouquinho no sol. Então aqui eu já tenho azeitona. Vou colocar na geladeira. O milho também, acho que já escorreu. Então ela é muito simples mesmo, essa lasanha. Não tem segredo nela, não. Vou colocar só meia lata, que aí fica mais fácil pro meu filho catar. E o restinho eu vou colocar em uma sacolinha plástica e colocar no congelador. Gente, nunca guardem alimentos em lata, tá? Depois que vocês usarem na geladeira. Sempre transfiram para um recipiente de vidro, né? Ou coloque num recipiente também e coloca no congelador. É o que eu vou fazer. Vou colocar numa sacolinha, num ziplock e vou colocar no congelador para reutilizar mais tarde. Mas nunca guardem em latas, tá bom? O telefone tocando. É a vida como é, né, gente? Então, vocês sabem que é ao vivo. Só não é live, mas é ao vivo. Assim que eu termino aqui, já vou correndo editar e postar para vocês, porque é o almoço de domingo. Aí eu fazendo bagunça. Mas aqui tá o milho, ó. Então eu tiro o ar e vou colocar no congelador. E é bom também vocês sempre colocarem a data para vocês não esquecerem. Por exemplo, aqui hoje, eu já sempre tenho a caneta. Então vou colocar aqui é novembro 16, ó, 10, né? De 2019. Que sim, também eu vejo no congelador quando eu for usar. Ó. Então sempre deixo uma canetinha e marque. Então aqui já fica para eu saber que não vai estar muito velho quando eu for usar. A nossa água já está quase fervendo. Já está dando bolinha. Eu não gosto do macarrão também muito cozido. Eu sempre gosto dele al dente. Nossa água já está quase fervendo. Acho que eu vou usar só um pacote. Então, esse aqui é muito bom que ele tem muita fibra. Então, a gente que tem criança em casa, né? É bom assim. A nossa água aí tá quase fervendo, já tá dando boboinha. Eu vou colocar. Acho que nem vou usar dois pacotes, vou usar só um. Porque também rende muito essa lasanha com esse tipo de macarrão, espaguete. Então, o outro a gente usa mais quantidade, né? Mas esse aqui, rapidinho, vocês vão ver. E vocês, o que que vocês estão almoçando hoje? Aí, deixa eu ver lá aqui um pouquinho, né, para vocês verem. O que que vocês estão almoçando hoje? Deixa aqui no comentário para mim depois, eu vou adorar saber o que é que vocês comeram, né? Coisa boa, né, gente? Como assim, na casa da sogra, na casa da mãe. Ai, que saudade, gente! Que saudade! Vocês estão gostando das receitinhas, gente, do canal?
Tô vendo lá, né? Ninguém gostou do meu pavê, né? Pavê tá lá. Gente, foi só lá viu e não comeu o pavê. Vocês não gostaram? É gostoso, tá, gente? Muito fácil. Então é uma dica para vocês fazerem também pro Natal. É uma sobremesa muito rápida. Vocês podem fazer ele de chocolate ou sem chocolate, tá bom? É bem rápido e bem gostoso e baratinho também. Muita gente também tá me pedindo sugestões pro Natal. A minha ceia vai ser muito simples, como todos os anos. Nós não gostamos de fazer peru, essas coisas. Nós somos assim, aquele franguinho assado mesmo, um lombinho de porco assado, um rocambole. Eu vou fazer receitas aqui que eu já tenho no canal e eu vou mostrar para vocês a nossa ceia. Porque não é só, né, gente, sobre comida, não é só presente Natal, é reunião, é amor. É o nascimento, então a gente tem que focar nessas coisas. É claro que comida gostosa também faz parte, mas aqui na minha casa só é eu e meu filho e meu marido, né? E uma outra amiga que vem todos os anos. Então nós passamos assim, é esse o nosso cantinho. Eu sempre falo assim, todo mundo convida a gente para Natal, para jantar fora, mas eu falo assim, não, é minha casa e é minha família, a gente tem que passar junto. Então vai ser coisas bem simples. É claro que o mês que vem, que é dezembro, eu vou ensinar um pouquinho para vocês uma ou outra receita tradicional daqui dos Estados Unidos. Coisa bem simples, bem fácil, bem acessível, tá? Não é nada espetacular, não é nada assim, caro. É a realidade do dia a dia de hoje, de qualquer situação, de qualquer brasileiro, né? E nossa aqui também, que não é só isso, como eu sempre falo para vocês. Não é porque a gente mora aqui que as coisas são diferentes. Não, a gente também tem as nossas dificuldades, tem as nossas batalhas. Todo mundo pensa que o dólar, por ser muito alto no Brasil, é a mesma coisa aqui, mas não é. Se ele tá aí no Brasil, ele pode ser R$ 4. Aqui ele continua US$ 1. Então eu sempre falo. Então tem dia mesmo que a gente, você procura, não tem. Você não tem US$ 1 dentro de casa. Não tem US$ 1. Então, é essa realidade nossa do ser humano, tá bom? E é isso. Eu espero que vocês tenham gostando, estejam gostando do canal. Vocês que estão chegando agora, meu nome é Gisele. Eu moro aqui nos Estados Unidos e mostro um pouquinho da nossa vida aqui. Receitas que eu adoro cozinhar. Todo domingo agora tem o nosso almoço. Vocês comigo, eu mostrando para vocês qual que é o nosso almoço. Tem vlogs, tem compra da semana. Então, convido você, faça um tour pelo canal, quem sabe você vai gostar. Se gostar, se inscreva, acesse o sininho, porque tem muita coisa boa, tá? Muita coisa boa. Então, não percam. Eu acho que você vai gostar de ficar aqui com a gente. E nós somos uma família grande, a família 13 minutos. Somos só amigos, né? E os sorteios também, todo dia 30, por isso. Que é uma maneira carinhosa de agradecer a cada um de vocês a atenção, por vocês estarem comigo. E agora o pote de Natal. O pote de Natal que me surpreendeu o alcance, quantas pessoas nós vamos poder ajudar, tá bom? Daqui a pouquinho eu vou falar para vocês quanto tem no nosso pote de Natal, quanto que é para vocês, tá? Mas tem que estar inscrito aqui no canal, hein? Tem que se inscrever. É um presente para os inscritos do canal, tá bom? Então, a aguinha aqui começou a ferver. Já começou a soltar bolinha. Vou mostrar para vocês. Eu vou colocar o nosso espaguete. Ó, vou deixar só ferver mais um pouquinho. Quando tiver bem bobolinha, eu vou colocar aqui para vocês verem. Agora, com a nossa água fervendo, nós vamos colocar o espaguete. Então, eu já pego todo aqui, ó. Assim. E vou lá. Solto na panela. Eu vou colocando assim, ó. Fazendo pra ele descer. Pra ele não grudar. Então, vai caindo aqui. Eu pego aqui, ó. Desse jeitinho.
E daqui a pouquinho eu só dou uma mexidinha nele, pra ele não grudar. Eu não coloco óleo, não coloco sal, nada, tá, gente? Então aqui. Eu vou marcar certinho no reloginho, 9 minutos, porque eu não gosto dele muito macio. Eu gosto. E depois que a gente colocar o molho, ainda vai levar pro forno, então ele vai amolecer mais. Então eu não gosto dele muito mole, tem que ser al dente. Então aqui. Agora é só deixar ferver. E eu vou aproveitar também, enquanto ele tá cozinhando, eu vou fazer o molho. Que não tem segredo nenhum, já tá todo pronto, né? Na verdade, já tá todo pronto. Eu só vou acrescentar um pouquinho de azeite, tempero, só mesmo apurar. Deixa eu mostrar aqui pra vocês. Eu vou apurar o nosso molho que já tá pronto. Então, aqui um pouquinho de azeite. Pegar o tempero pronto. Então é bem prática mesmo. Um pouquinho do meu alho e sal. Então aqui eu vou refogar um pouquinho o alho, ó, o milho e a azeitona. Porque geralmente o molho, esse molho já, né, já é temperado, tá? Então aqui eu vou colocar uma pimentinha, que não pode faltar. Já põe a calabresa que já acrescenta, né, gente? Ó, pimentinha. Um pouquinho de cheiro verde. Congelado. O mesmo isso. O cheirinho de alho, né? É só colocar que a gente já sente o cheirinho bom. Então aqui, aí agora eu vou acrescentar esse molho que já vem pronto, que às vezes é difícil para abrir. Força. E vou deixar ferver esse molho aqui bastante, né, para ficar com o nosso gostinho também do alho, que por mais que ele venha temperado, o nosso alinho, né, não pode faltar. Um pouquinho da água. E vou deixar ele ferver um pouquinho. Não precisa ferver muito também, nem secar. É só mesmo para incorporar o tempero. E agora eu já vou deixar. Depois é só montar a nossa lasanha. 9 minutinhos, o nosso macarrão já tá pronto. E o nosso molho também. Agora eu vou escorrer, né, a água desse limpo do macarrão. Vou levar vocês. Muito cuidado, gente, quando forem tirar alguma panela do fogo. Deixa para escorrer com uma macarronete aqui dentro. Não pode, né? Senão eles choram. Eles falam assim: ah, por que que meus outros irmãos foram e eu não? Né? Então, aqui já está. Para vocês ali, pra vocês verem. Então, aqui agora eu vou jogar uma água fria nele, para ele não continuar
cozinhando. Então, só vou uma. Ó. Já vamos montar a nossa lasanha. Deixei dar uma escorrida aqui, né? E já vamos começar a montar a nossa lasanha para eu levar para assar e falar para vocês sobre o nosso pote de Natal. Então, vamos só montar a nossa lasanha aqui. Vou supor vocês para vocês verem um pouquinho eu. Vocês verem a minha cara um pouquinho. Então, em uma travessa, né, uma forma, nós vamos começar a montar. O que que eu faço? Eu coloco uma camada do macarrão. Gente, por isso que eu falei com vocês, o espaguete, ele dura, assim, ele rende muito, muito mesmo, tá? Então, eu super recomendo essa lasanha. Aqui assim. Agora vamos pegar um molhinho, né? Uma de macarrão, uma de molhinho, essa colher aqui. Vamos colocar uma de molho. Então, macarrão, moinho. Vai ficar bem molhadinho, hein? Tem que ter bem bastante molho. Molhinho por cima. E eu ainda, o que que eu faço? Eu dou uma mexidinha. Assim, ó. No, tá dando pra vocês verem, né? No espaguete. Como se fosse primeiro uma macarronada. Pronto, assim. Pro molhinho descer. Aí, o que que eu faço, gente? Pra ficar gostoso. O queijinho. Queijinho mussarela. Assim. Tá. Queijinho mussarela. Por cima. Que aí ele já dá assim uma... Unido venceremos. Sabe? Então eu coloco um pouquinho de queijo mussarela. Eu gosto muito de usar o queijo... Já ralado, sabe? Mussarela. Eu acho que rende muito mais e facilita também. Então, aqui já colocamos mussarela. Vamos começar com presunto ou apresuntado. Uma camada agora de presunto. Então, macarrão, molho, queijinho, presunto. Hoje os passarinhos estão rachando o biquinho. Bem caprichada também, tá, gente? Gosto bastante de presunto. De capricho também. No presunto e no queijo. Acho que já deu. Ao outro. Aí agora, mais molinho por cima do presunto. Vai ficar gostoso. Ai, meu Deus, né, gente? Tem coisa melhor que comer, gente? Uma coisa que você tá com vontade? Não, né? Então, colocamos, agora vamos terminar com o resto do espaguete por cima, tá? E vocês façam aí também quantas camadas vocês quiserem, tá, gente? Mas lembrando, o espaguete, ele rende muito. Então, só pra vocês verem, eu tô fazendo um pacote e tá dando uma forma grande. Uma forma grande. É bom coisas assim, né? Pra render família. Então agora
o resto do molho em cima. Hoje em dia a gente tem que fazer receitas assim, que rende bastante e que todo mundo gosta, né? E é acessível para todo mundo, né? Gente, não perca os vídeos dessa semana. Tem muita coisa gostosa, muita receita super fácil, tá? Então, não percam os vídeos dessa semana, que vocês vão gostar. Aqui, ó. Só assim fica show, gente. Vamos colocar mais queijinho por cima, que esse agora aqui vai dar aquela casquinha por cima, sabe? Ó. Esse aqui que vai ficar bom. Muito bom, muito bom, muito bom. Olha isso. Vê se isso não vai ficar bom. Vai ficar bom demais. Demais. E agora, aqui está a nossa lasanha. Olha que bonita que fica. Forno pré-aquecido 180 graus. Não é receita não, tá, gente? Só tô mostrando pra vocês. Então, vou levar pro forno e volto pra gente conversar sobre o nosso pote de Natal. Vou falar pra vocês. Espero que vocês gostem. Então, agora, enquanto a nossa lasanha está assando, vamos falar do nosso pote de Natal. Esse aqui, que é todo de vocês. Mas antes, eu vou tomar um pouquinho de suco, que eu tô com sede, gente. Deixa eu só tomar um suquinho pra falar com vocês. Deu sede. Eu vou tomar um suquinho de laranja. Aquele que eu comprei no vloguinho, vocês lembram? Que eu mostrei pra vocês a jarrinha, que todo mundo gostou? Então. Então. Gostoso. O nosso pote de Natal. Eu vou até tirar aqui da luzinha, tem umas luzinhas de Natal dele aqui, pra pegar pra mostrar pra vocês um pouquinho. Pra ficar mais fácil de conversar com vocês. E falar pra vocês que o nosso pote de Natal, graças a Deus, eu já molhei, né, gente? Eu contei porque eu tinha que ter certeza se vai dar certo, quantas pessoas que a gente vai alcançar. E é com muita, mas com muita alegria mesmo que esse pote, assim, foi feito por mim, pelo meu marido, pelo meu filho. Às vezes eu dava o dinheiro pro meu filho pro lanche da escola e ele chegava e tava aqui no pote e falava assim, o que que você tá fazendo aí? Ele, mãe, é que eu não gastei o dinheiro todo. Eu vou colocar o restinho do troco aqui pro pote de Natal. Então, o meu marido chegava no final do dia e desviava os bolsos, né? Que sempre costuma colocar ali. Quando ele entra, a chave e tal, ele tirava 10 dólares, 20 dólares. Aí, pro pote, põe pro pote. Então, é com muita satisfação, com muita alegria mesmo que eu falo pra vocês. O nosso pote de Natal, sabe quanto que rendeu? Sabe quanto que tem no nosso pote de Natal, gente? O nosso pote de Natal vai dar 4 mil reais. 4 mil reais para vocês, os nossos inscritos aí no Brasil. Então, dividindo esse dinheiro, porque eu queria que alcançasse o mais pessoas possível, é igual eu falei com vocês. Se você conseguir comprar um frango para sua ceia de Natal, se você comprar um panetone, eu vou sentir abraçada por cada um de vocês, que era isso que eu queria fazer por vocês, tá? Então, nós dividimos esses 4 mil reais para 50 pessoas, ou seja, vão ser 50 ganhadores. Vai ser um número grande? É um número grande, então não vai dar como a gente fazer isso só em uma live. Então, eu vou dividir em duas lives,
Uma num dia e o outro no dia seguinte, porque vai ser uma hora de live cada um, né? Então, cada ganhador vai ganhar 20 dólares, tá? Então, o primeiro sorteio, na primeira live, 25 pessoas. E no outro dia, os outros 25 pessoas, tá? Então, vão ser 20 dólares, que vai dar 80 reais no Brasil, eu creio. Então, eu espero que esse dinheiro, que seja pouco, mas possa fazer diferença no Natal de vocês. É com muita alegria mesmo, tá? De muita satisfação que eu tô fazendo isso. Não é que eu estou querendo comprar nenhum inscrito, de jeito nenhum. Você pode me ofender, você pode colocar nos comentários que seja isso, mas não é isso. E quem tá aqui comigo sabe que essa não é a intenção, tá? Se você quiser participar, se inscreva no canal. Por quê? Porque é uma maneira de eu agradecer aos meus inscritos, de presentear a vocês, tá bom? Então, é esse o recado. E quero falar pra você que se você que deixa um comentário maldoso, venenoso, não vai funcionar. Eu não vou parar, eu vou continuar. E pelo contrário, vai aumentar, tá? Então, é só isso que eu tenho pra falar pra você. Eu não vou desistir. Esse é da minha família pra vocês. E já vou começar a encher pra nossa live dos 100 mil, que eu falei com vocês. Quando a gente completar 100 mil, vai ter o outro pote. E eu vou dividir pra vocês, os meus inscritos, tá bom? Então, é esse o nosso pote de Natal. Espero que vocês tenham gostado de saber quantas pessoas vão ser sorteadas. E também, gente, para participar, tá? Como que eu falei para vocês, que vai ser pelo aplicativo do YouTube. Então, tem que estar o comentário no vídeo e o joinha. E vocês têm que assistir pelo menos uma vez o vídeo inteiro para constar seu nome lá, tá? Não vale só chegar e deixar o comentário, gente. Tem que constar que você assistiu o vídeo pelo menos uma vez. Aí sim, depois você pode colocar quantas vezes você quiser o comentário, tá? Mas o vídeo tem que ser assistido pelo menos uma vez na sua totalidade pro aplicativo do YouTube ver e constar que você tá ali participando, tá bom? Não quero depois ninguém de bico, tá? Então, já que o nosso sorteio de novembro agora, do dia 30 de novembro, dos 100 dólares, mais da loteria do Gente, vai ser através do vídeo da Pipoca Maluca, então vai continuar o vídeo da Pipoca Maluca, tá, gente? Então, para dezembro também, o nosso pote de Natal vai ser o vídeo Pipoca Maluca. Então, você que está se inscrevendo agora, tem que ir lá no vídeo da Pipoca Maluca, assistir o vídeo completo, deixar seu comentário e deixar seu joinha, tá? Para participar. Tanto do sorteio agora do dia 30 de novembro, dos 100 dólares, da Loteria do Gente, e também por pote de Natal. E também no sorteio do dia 30 de dezembro, todo vai ser o mesmo vídeo, Pipoca Maluca, tá, gente? Então, vou fazer o resto do ano esse vídeo, porque já que já tá lá o vídeo da Pipoca Maluca e foi pro dia 30, então vamos lá, tá bom? Então, todo mundo que quiser participar, quantas pessoas da família pode participar, Gisele? Todo mundo da família que tiver inscrito, tá? No canal, porque tem que constar na lista do YouTube, tá, gente? Tem que constar na lista aqui pra mim. Então, a gente vai fazer o sorteio, vai estar tudo separado os nomes aqui. Na mesma noite, nós vamos verificar se você é inscrito no canal, tá? Porque o intuito desse sorteio é presentear os inscritos, tá bom? Então, você que entra, não gostou? Beleza! Não se inscreveu? Não tem problema. Mas o intuito é presentear os inscritos do canal, beleza? Então, para participar, vídeo Pipoca Maluca, tá bom? Pro dia 30 de novembro, da Loteria do Gente, da live dos 100 dólares, que é 50 mais 50, dois ganhadores, tá bom? E o nosso pote, o mês que vem, que é em dezembro, dia 30 de dezembro também, a Loteria do Gente, mais o sorteio dos 100 dólares, tudo vai ser o Pipoca Maluca, tá? Então, dá tempo, por isso que eu estou avisando agora para vocês,
Nós estamos na metade do mês. Hoje é dia 10 de novembro, então dá tempo de você ir lá no vídeo Pipoca Maluca assistir por completo para constar pro site do YouTube que você assistiu, tá, gente? O seu nome fica lá, porque quem pega agora os nomes é o aplicativo do YouTube, tá bom? Então, Pipoca Maluca, são R$4.000. R$4.000 para 50 ganhadores. Então, 50 pessoas, tá? A primeira live, 25 pessoas. E no outro dia, mais 25 pessoas, tá? Eu vou fazer duas lives, porque senão vai ficar muito cansativo. Vai ficar um vídeo muito grande. E nós temos que fazer a seleção todas das pessoas, né? Confirmar tudo para depositar o dinheiro. Como é depositado o dinheiro? Vocês que acompanham já e participam dos outros sorteios, já sabem. É só você entrar em contato comigo pelo e-mail do canal 13minutosvidanosestadosunidos@gmail.com, né? E mandar a sua conta. De preferência, gente, Banco do Brasil. Ah, você é afiliado ao Banco do Brasil? É patrocínio do Banco do Brasil? Não, eu já expliquei para vocês. Porque é mais rápido, né? Porque eu já entro na minha conta e já transfiro direto para vocês. E porque também eu não pago o TED. Quem for pro outro banco vai ter que ser descontado o TED, tá? Então, em vez de ser 80, um TED é o quê? R$ 15. Então, vai ser menos. Então, por favor, ah, eu não tenho. Pergunta a mãe se a mãe tem. Pergunta a avó se a avó tem a conta no Banco do Brasil. Beleza, gente? Para vocês receberem os R$ 80 certinho. É pouco? Eu sei que é pouco, mas é de todo o coração e espero fazer diferença na sua noite de Natal, tá bom? Que você vai lembrar assim, nossa, 13 minutos me deu, tá bom, gente? Então é isso. Tem muitas dicas no canal, igual eu falei no início do vídeo aqui. A nossa ceia aqui vai ser super simples, como todos os anos. É paz, é saúde, é família que a gente tem que valorizar, é uma amizade verdadeira, tá? Não é sobre presente, não é que a gente vai ter um peru para assar, entendeu? Então, a nossa ceia vai ser bem simples. Vocês todos vão estar convidados. Vocês vão cear comigo também. E dicas assim pro jantar de Natal e tudo, é igual eu falei para vocês. Tem muita dica aqui no canal e eu vou falar para vocês no decorrer dos vídeos daqui até Natal. O que que eu vou fazer? Uma coisa já é certa: o meu salpicão de bacalhau não pode faltar. Então, salpicão de bacalhau vai ter e o meu bombom de morango de travessa. Então você, ó, que quer fazer, pode mudar o morango, pode fazer com uva, mas é delicioso, beleza? Então isso vocês já podem ter certeza que vai ter na minha ceia. Então é uma dica aí para vocês. Beleza, gente? Entenderam tudo? Porque agora quem me perguntar, eu vou falar assim, ó, vai lá no vídeo do almoço do dia 10 de novembro que tá tudo explicadinho lá, tá? E eu sempre vou falando para vocês. E quando tiver o dia marcado do vídeo, do sorteio, eu vou falar para vocês. E eu também pedi dica para vocês, se vocês querem durante a semana, qual o horário que vai ser melhor para vocês, tá bom? Porque eu quero todo mundo participando. Eu quero que todo mundo tenha chance e oportunidade de ganhar. Beleza, gente? Então agora eu vou ver como é que tá a nossa lasanha, né, pra gente almoçar. Vocês desculpam que o vídeo hoje ficou um pouquinho grande, né, gente? Mas valeu a pena. Gente, R$ 4.000 para vocês. E eu tô muito feliz, muito contente. R$ 4.000 que o 13 Minutos vai dar para vocês aí pro seu Natal. Então, deixa eu ver se a nossa lasanha tá pronta pra gente almoçar, né? Lasanha prontinha. Vou mostrar para vocês. Tá super quente, eu tenho que tomar cuidado aqui para não me queimar. Olha que linda. Olha isso. Olha. Linda, né, gente? E eu garanto para vocês que tá gotosa, gotosa. Vou pegar uma espátula aqui. Eu vou experimentar, né? Partir aqui, assim, no cantinho. Vou começar a almoçar para nós comer. E ela fica muito gostosa no outro dia, que ela vai ficar mais firminha, tá? Então fica bem mais fácil de cortar, ela sai quadradinha. Mas assim também é bom, gente. É bom. Então, ó.
só mostrar pra vocês. Olha. Olha, gente, ó. Olha, gente. Vocês vão almoçar comigo, gente? Olha a fumacinha, ó. Olha que coisa boa, gente. A minha lasanha de espaguete. Isso, ó. Bom, né? É bom, né? Não, gente, não é bom, não. É muito bom, muito bom. Gente, tem aniversário da Bambina. Esse mês a Bambina tem aniversário. Vai ter bolo pra Bambina, tá? Então, vai ter bolo pra Bambina, né, Neca? Ó, gente, olha aqui. Olha isso. Tá bom, né? Vou comer aqui rapidinho. Eu sempre tô queimando a boca, gente. Né, Neca? Neca já chegou aqui. Gente, tá bom não. Tá bom não. Tá muito bom, muito bom. Você não vai ganhar não, Neca. Gente, esse foi o nosso almoço do dia 10 de novembro. Espero que vocês tenham gostado. Gostado de saber que o nosso pote de Natal é R$4.000. Uhum.